Pro. G. Donut, third place. Podium medal. Medal podium, 163, purple belt, please. Pedra!
abraço, ué, Renanzinho! Vamos lá! Um minuto, Renan! Falta um! Mais três! É, Lica! Lica! Respira! Respira! Pega pra pegar! Renan, 45 segundos! Vamos, vai! Consegue, Lica! Vamos! Bora pra você na sua, cara! Não para não, Renan! Presta atenção! Não vai pra frente! Não vai pra frente! 30 segundos, Renan! Men's purple belt, lightweight, heavy commitment, registration in the weigh-in room. Isso! Cabeça aberta! Isso! Curtinho! Men's purple belt, lightweight only, absolute. No peso! Isso! Registration in the weigh-in room. Não entra mais de baixo, ele não entra mais de baixo. Já foi. Winner from Alliance, Lucas Lepri.